Boa tarde a todas e todos. Gostaria de inaugurar formalmente o primeiro ciclo de debates do Observatório Social das Populações Indígenas da Região Sul. Temos a honra de contar hoje na primeira palestra, no nosso primeiro debate, com a presença de Euclides de Paula, liderança Kaigangi. Vai ser apresentado com mais. De forma mais profunda pela Clementine e também com a doutoranda Clementine Marechal, para ter nosso debate, nosso primeiro encontro de hoje. Agradeço muito a presença e lembro que teremos encontros, ou vamos ter encontros todos os meses, nas últimas semanas do mês, possivelmente, julho, agosto e assim sucessivamente até o final do ano, com outras lideranças indígenas. Tentando construir uma paisagem, um panorama da situação das comunidades na região sul do Brasil. Muito obrigado mais uma vez pela presença e deixo vocês com a Clementine. Boa noite a todos e todas. Primeiramente, gostaria de agradecer o Museu Antropológico Memorial do Rio Grande do Sul por abrir suas portas para nós. E a presença do Euclides também, de vários alunos indígenas que estão aqui na sala. Acho que é muito importante para nosso diálogo entre lideranças indígenas, universitários, estudantes indígenas. Também gostaria de agradecer ao professor, doutor e coordenador do Núcleo de Antropologia da Sociedade Indígena e Tradicional, Paulo Quintero. Sem ele, não teríamos podido organizar e não teria acontecido isso. Então, obrigado por possibilitar esse encontro e também aos alunos do NIT que ajudaram muito na organização de todo esse encontro. Sem mais, eu gostaria de chamar a Euclides de Paula para vir a compor a mesa. Eu vou apresentar ele rapidamente. Euclides de Paula é cacique da comunidade Kaigangi Candoia, há 15 anos, né, Euclides? Foi também membro titular da Comissão Nacional de Políticas Indigenistas e o membro atual do Conselho Estadual dos Povos Indígenas. Então, vou passar a palavra para eles apresentar melhor e debater com a gente. Boa tarde a Clementina, que fez todo esse esforço para a gente poder estar aqui também, ao pessoal que veio participar, né, para conhecer um pouco a história de nós indígenas, o que é índio, o que está acontecendo, o que aconteceu na nossa história e o que está acontecendo e o que está prestes a acontecer com nós povos indígenas, né? Eu sou de Euclides de Paula, sou cacique há 15 anos, fui membro do Conselho Nacional de Política Indigenista, que era vinculado ao Ministério da Justiça, né? De 2007 a 2014, até final de 2013 e 14. Sou do Conselho Distrital Interior Sul da Saúde Indígena, CONDISE, né, que trata da questão da saúde indígena, construção da política indígena para indígenas, né, para nossos povos. E sou do CEPI há mais de 15 anos, do Conselho Estadual dos Povos Indígenas, né, que também é um órgão vinculado ao Estado, né, Secretaria de Direitos Humanos, onde existe um conselho formado por lideranças indígenas e governo. Eu trouxe algumas histórias nossas, né, que é real, que é verdadeiro e que é um parâmetro para onde nós
para onde essa política está, a atual política, a política de Estado de anos, né, de repressão, para onde que está levando nossos povos, nossas aldeias, nossas crianças. Né? Então é isso que eu quero colocar para vocês, né, que você, uma política de Estado que não atenda a tua comunidade, teus direitos, né, garantido, é uma coisa, mas quando o próprio judiciário já, né, começa a interferir e deixar nossa questão indígena em segundo plano, mas sim não o agronegócio, né, em primeiro plano, aí que a dificuldade nossa é pior ainda. Né? Então eu queria apresentar algumas coisas aí depois. Esse é a nossa realidade, né, para os indígenas. Atualmente, né, hoje, nós, quando a gente teve contato com não indígena, a gente tinha mais de 2 milhões de indígenas em nosso país, né, nosso querido país. Atualmente, hoje, a gente tem 305 etnias, né, quem trabalha com antropologia sabe mais ou menos o que é isso, 274 línguas diferentes, né? Como vamos dizer, né? Nós aqui falamos Brasil, português, outros falam alemães, assim, só no Brasil, nós indígenas, né? Em torno de quase 1 milhão de indígenas falamos 274 línguas diferentes. Então, por que que a gente fala isso? Porque se tirar 1000 portugueses ou brasileiros jogar na Alemanha, achar um território, eles vão sobreviver lá? Dificilmente vai sobreviver, né? Então, por isso que a gente fala tanto em demarcações de terras, para que demarque a terra para esses povos, porque eles são, apesar de ser indígena, eles são diferentes, falam língua diferente, têm tradições diferentes, entendeu? Então, essa é a nossa dificuldade em torno que a política de Estado quer jogar nós num sistema só. Por isso que a gente diz, não, nós somos diferentes. Por que que nós somos diferentes? Porque a gente já não fala a mesma língua do povo, o Caigangue não fala do Guarani, não fala do Xokren, não fala do Yanomami, não fala de vários outros que os etnias que vocês conhecem devem ter visto na mídia, né? Então, é essa dificuldade que a gente tem, né, de propor. Quando você propõe uma política para governo, ele não quer ouvir a gente, porque... Por que que eu digo isso? Por que que a gente fala isso? É uma coisa que a gente tá numa briga entre governo e indígenas. Quem trabalha, quem conhece as questões indígenas, quem trabalha com a questão indígena, sabe o porquê que a gente diz, não, nós queremos uma política diferente para cada povo, né? E é isso que a gente luta, vem lutando há anos, não é? Mais de 500 anos de luta dizendo isso. O que nós só queremos viver diferente do jeito que nós somos, né? Porque se você não quer atender as nossas demandas, se o seu governo não atender as nossas demandas, muitas indígenas, muitas etnias já foram extintas, né? E a princípio está se partindo para cada vez extinguir mais esses povos, né? Porque é indígena, mas é um povo cada um diferente. Por isso que nós chamamos nós povos indígenas, não um povo indígena. Pode ver, nós quando vamos se manifestar, não, nós povos indígenas, né? Qualquer mídia, qualquer lugar onde se perceber, porque a gente é diferente um do outro. A gente abraça a causa junto, mas as nossas tradições, nossas crianças não falam a língua do outro povo. Então, essa é a dificuldade que tem para se fazer uma política só para indígena, né? Dá uma passada. E aí começou, né? Quando eles perceberam que a colonização sentiu que dava para usar os indígenas como mão de obra, o que eles fizeram? Tinha o SPI, né? Em 1911 foi demarcadas várias terras indígenas como terras indígenas que
que seriam de propriedade indígena. Mas mesmo assim, esses indígenas, muitos deles, inclusive meus avós, pagaram por essa terra, trabalharam para colonos, para coronéis, né? Trabalharam para o pessoal da SPI, trabalharam para as ferrovias, né? Morreram, muitos desses morreram para ganhar o seu pedacinho de terra. Eles não queriam nada, só queriam a terra deles para sobreviver. Então, a maioria dessas áreas demarcadas hoje, principalmente no Rio Grande do Sul, foi comprada pelo próprio índio, né? Pelos próprios antigos nossos. E aí começa nos anos 50, 60, o esbulho, eu não digo esbulho, eu digo a tentativa de exterminar o povo caigano, guarani, xokleme do estado do Rio Grande do Sul. Não é esbulho, isso eu acredito que é a tentativa já para dizer, não, ou você vira, ou você vai ser português, ou você tem que sair das suas terras. E isso que aconteceu nos anos 60 com as ditas reformas agrárias e terras indígenas. Existia muita terra no Rio Grande do Sul, né? Mas não, vamos fazer em cima das terras indígenas. Por quê? Para nós acabar com eles, né? Ou ele fala minha língua ou ele não é brasileiro. E isso que aconteceu com os nossos pais. O meu pai saiu de Ventara, aí na região de Erechim, carregado num caminhão boiadeiro hoje, né? Chegou o pessoal da SPI, carregou eles em cima de caminhões, sem nada, sem roupa, sem nada, foram jogados em outras aldeias. Por que que a gente fala isso? Porque, como eu falei antes, né? Onde você jogar uma etnia junto com a outra, não vai dar certo. E eles sabiam disso, os pesquisadores, os coronéis, o SPI, sabia disso. O que ele fez? Vamos jogar eles lá naquelas aldeias para eles brigarem, se matarem, e aí acaba terminando os indígenas. Mas graças a Deus a gente sobreviveu, né? No entanto que a gente está aqui, meu pai conseguiu sobreviver, mas viveu, foi para tal aldeia, viveu mais de 10, 12 anos fora, trabalhando só por comida, né? Quando ele voltou para a aldeia, ele não tinha, só estava ele e a minha mãe. Mas sem, vamos dizer hoje, em real, sem nenhum real no bolso. Ele trabalhou só pela comida, para poder viver perto da aldeia dele, onde ele foi expulso, só para dizer que aquela aldeia era dele. Né? Então isso aconteceu com vários. Então muitos morreram, muitos não sobreviveram, né? Muitos acabaram morrendo. Muitos foram para o alcoolismo na época, que o pessoal do SPI na época, ele amansava índio com bebida, né? Com cachaça, fazia trabalhar o dia inteiro nos panelões, né? Nos panelões de comida, ainda trabalhar, plantar trigo, milho, eles não ganhavam um real. As crianças tinham os panelão. As criancinhas, os filhos deles, o que faziam? Os filhos desse pessoal, eles davam as bacias de farinha torrada e jogavam feijão ou jogavam açúcar para essas crianças comerem. Isso que acontecia com o nosso povo, na época do SPI. Então aí a nossa história nós somos sobreviventes dessa história, né? Até hoje. Pode passar. Aí se começa nos anos, nessa época de 73, aí se começa a FUNAI. Mas os mesmos caras que estavam no SPI, os que fizeram tudo essa sacanagem com nossos povos, são os mesmos caras que foram trabalhar durante a FUNAI. Então continuou-se, aí em vez de só fazer os índios trabalharem para eles pegar dinheiro, ou para quem que eles dessem, isso a gente não sabe, mas a princípio o que eles fizeram ali? Começaram a arrendar para o branco dele, para o não indígena. Além deles fazer os índios trabalhar, eles começaram a arrendar para o não indígena. E aí quando viu,
já existia muita gente não indígena dentro das aldeias. Porque eles foram lá plantar e começaram a morar, fazer suas casas, né? Mas em cima de terras indígenas, né? Então, isso que aconteceu, né, nessa época, né? Nos anos 70, né? Para quando vem a FUNAI. Mas, a partir disto, o que, que os índios começaram a pensar? Pera aí, se eu comprei minha terra, né? Eu trabalhei para comprar minha terra, e ainda o não indígena está em cima da minha terra, começou a ser as retomadas indígenas nos territórios. Então, uma covardia de governo, né? Uma covardia de governo, onde sobrou para quem? Para os não indígenas e para índios se confrontarem. Onde houve mortes, né? Acho que a maioria sabe, Nonoai, né? Mas tudo se começou na região do Paraná, né? Com o Ângelo Cretan, que é um dos maiores líderes nossos, da nossa história, né? Então isso se começou lá. E se começa uma história muito triste e sangrenta, vocês sabem disso, né? Que quem deveria pagar era governo, né? Mas quem pagou com vidas não foi, foi índio, foi não índio, né? Nas retomadas. Porque isso não aconteceu, não deu conflito só quando se retomou. A partir depois, pós-retomada, com demarcações, houve conflito igual, porque apareceu muitos índios mortos, assassinados, né? Gente não sabe de que forma que morreram, mas foi por causa das retomadas das terras indígenas que eram demarcadas, mas o governo não fez nada na época para demarcar elas, né? Então é isso que aconteceu com a nossa história até no, no, na, na década da FUNAI aí, né? Não, sabe? Aí é a história de Nonoai, onde se começa a luta, né, para tirar para retomar o seu território. É o que eu falei, onde deu mortes, né, que a gente jamais quer hoje, né? Naquela época a gente não queria, mas a princípio não, tinha alguns colonos que não queriam sair, né? Isso aconteceu porque teve agricultores que não era deles, que entraram lá, né? Claro que o culpado foi o governo também, mas entraram lá e não quiseram sair. Então, por isso que houve conflitos, é que eu falei, a maioria de vocês sabe a história de Nonoai, que foi uma das piores retomadas da nossa história do Rio Grande do Sul, pelos indígenas na época, né? E aí tem as lideranças mais antigas, né? Que fizeram esse movimento para poder se demarcar as próprias terras que era deles, né? Pode passar. Após a retomada, começou-se a luta dos povos indígenas para botar lá dentro da Constituinte. Nós queremos ter direito também como qualquer cidadão brasileiro, né? Isso foi uma luta de índios saírem daqui do Rio Grande do Sul a pé para estar em Brasília, gente do Nordeste, do Norte, da Amazônia, né? Cada um passa sua colinha, o que pudesse, mas eu vou ir, nem que eu tenha que passar fome nas estradas, mas eu vou ir brigar pelo meu direito lá dentro da Constituinte. Isso foi uma chamada na época do Ailton Krenak, essa turma, esses, como é que eu vou dizer, pessoas que a gente leva como o pai dos povos indígenas, né? Com pessoa como Ailton Krenak, aí chamou as lideranças, nossos pais, nossos mais antigos, pessoal, está em pauta a questão indígena. Se nós não colocar agora nossos direitos garantidos, nós vamos ser exterminados. Então houve uma migração de indígenas de todo o Brasil para Brasília, né? No entanto que na Constituinte, nós indígenas, eu acredito que foi o maior movimento em cima dos congressistas por luta de três direitos, do dois artigos da Constituinte, que são os melhores, apesar de ser os melhores, que não são cumpridos, mas a gente botou lá. Então, nós temos direito a ser reconhecido como povo, como diferente, e no entanto que hoje está na Constituição, né?
Então, é uma conquista que a gente sempre diz, muitos índios migraram a pé, né, para chegarem nesse dia e ter os seus direitos garantidos na Constituinte de 88. Aí, com a Constituinte aprovada, né, e nós temos direito dentro da Constituinte, mas a gente precisava de um artigo lá que dissesse de que forma que vai se demarcar as terras indígenas, né? Isso tinha que ter. E nesta portaria de 1775 de 96, do Fernando Henrique Cardoso, parece que na época ainda nem me lembro, mas era do Fernando Henrique Cardoso, mais uma batalha dos índios lá, ó, presidente, nós queremos que você especifica de que forma, né? Queremos dessa maneira para se demarcar uma terra indígena, para que depois não venha alguém dizer, não, aquela terra indígena foi demarcada de forma errada. Não, a FUNAI vai lá e faz por conta, fala com o índio e demarca a terra. É isso que acontece. Mas, na realidade, existe um decreto, né, que diz de que forma tem que se demarcar as terras indígenas. E minuciosamente, né? Não é, é o que eu falei. Eu conheço, até o... esqueço do nome lá, o João. Ele trabalhou dentro da FUNAI, ele sabe que é muito rígido para se demarcar uma terra. Se não tiver comprovação certinha de que é um território habitado, que tem seus... que tem o... como é que eu vou dizer? Que tenha argumento suficiente para se demarcar uma terra, não vai. Eu já vi vários processos da FUNAI chegar até Brasília e voltar. Vários. Como eu trabalhei, como eu fui do Conselho Nacional de Política Indigenista, a gente via vários caciques chegando lá. Bah, meu relatório voltou. Mas por quê? Ele disse que não está certo ainda. Eu tenho que voltar lá, tenho que ver se é certo. Então, vários desses aconteceu. Os que foram demarcados, e muito pouco, né, principalmente na região sul, não se demarcou quase nada. Isso depois, pós-constituinte, né? Existia uma lei que em 5 anos, né, 5 anos se demarcaria todos os processos de demarcação de terra no país. Eu não acredito que nem 1% foi feito, né? Toda essa história de que em 5 anos se demarcaria, eu não acredito que foi feito 1%. É muito difícil, pelas áreas que foram demarcadas, né? Em territórios até pode ser, porque demarcar a Amazônia é muito mais fácil do que demarcar na região sul, né? Porque aqui existe colonos, existe todo um aparato político também, né? Principalmente o aparato político que questiona. Até quando a FUNAI chega numa aldeia indígena, já tem gente de olho. Né? Quando uma equipe da FUNAI, que vai só para fazer um simples relatório, já está sendo questionado judicialmente. Então, isso impede, né? Impediu até hoje, porque que não se demarcou terra na região sul. Quando que na Amazônia tem aldeias na Amazônia, né, que alguns de vocês acho que devem saber, de que dá 10 vezes uma aldeia, dá mais de 10 vezes a área total demarcada no Rio Grande do Sul. É muito grande, para vocês terem uma noção, olha ali, ó, tem a área indígena do Guarita, a área indígena de Nonoai, que são as que existem, que ainda dá para ver alguma coisa. As outras, como Votoro, Nono, Serrinha, outras nem aparecem, de tão pequenininha que elas são. Para uma população hoje de quase 40 mil indígenas, dá em torno de 37 a 38 mil indígenas vivem no Rio Grande do Sul. É a terceira maior população indígena do Brasil, é os Kaigang. Então, é uma população muito grande, mas se tu olhar, pode olhar. Tem áreas aí que dá milhares de hectares de terra, enquanto que no Rio Grande do Sul você vê, é 0,01% do território do estado do Rio Grande do Sul demarcadas hoje, regularizadas. Ou seja,
98 mil hectares. Está regularizada, que está no cartório, né? Então, é 98 mil hectares hoje no estado do Rio Grande do Sul, demarcada para quase 40 mil indígenas. E pior ainda, vive 55% dos indígenas vivem na Amazônia. Bom, o resto é 45%, quase a metade vive nesses lugarzinhos que tu não vê nem. Tem que enxergar bem, eu não enxergo bem. Mas ó, a diferença que tem 55% na região amazônica e 45% da população vive nessa região de Mato Grosso do Sul para baixo até Rio Grande do Sul. Então, como é que se diz alguns políticos hoje no estado do Rio Grande do Sul? É muita terra para pouco índio. Eu não sei onde é que eles viram isso aí. Eu não entendi da onde que eles conseguiram ver. E isso é dados do IBGE, pessoal. Não é dados que nós estamos fazendo e colocando ali. É só entrar no sistema, a gente fornece, inclusive a gente está fornecendo para entidades de apoio ou para pessoas que queiram ter a realidade da questão indígena, a gente está fornecendo esses dados, né? É dados concretos, não é mentira, ninguém foi lá e colocou lá porque gosta de índio. Foi lá porque a gente exigiu do próprio IBGE, da própria FUNAI, do próprio sistema de governo. Nós queremos saber quantos que nós temos, nós queremos saber quantas terras que estão demarcadas hoje. Então tem todos esses dados aí. Ó, os povos indígenas, só Caigangue tem 24 mil, Guarani, Mambiá os Guarani e Pichipriá também tem 7 mil, Charrua tem 100 e Xoclém tem 50 no estado do Rio Grande do Sul. Esses são dados, é o que eu falei, é dados concretos que podem entrar no sistema ou pedir para a FUNAI tem, o IBGE também tem esses dados aí. Pode passar. Caigangue hoje é a terceira maior etnia do país, é o que eu falei antes. O povo Caigangue, onde é que eles vivem? Lá, as aldeias pequenininhas que tem lá. Aquelas ali, todas essas aqui são as aldeias. Ó. 37 mil indígenas vivem hoje no estado do Rio Grande do Sul, para 98 mil hectares de terra. E dessas aí, vocês vão ver lá para frente, 40 a 50% é área preservada, intocada. Esse que é os dados que a gente tem. Pode passar, olha, 0,1% da população. 39 mil, né? Aqui é a região sul. 99 mil hectares para 30 mil indígenas em torno de 30. Ela dá mais porque é dados da FUNAI, né? E os dados da CESAI, como é da saúde, que pega de pessoa por pessoa nas aldeias indígenas, porque ela tem as vacinação, tem o acompanhamento de mães, essas coisas, então os dados da CESAI chegam aos 36, 37 mil indígenas. Pode passar. Uma coisa que muitos, e os que não gostam de índio, que é principalmente só político, porque outros a gente sabe que, por não conhecer, muitas vezes fica pensando, não sei se é verdade ou é verdade que aquele político está falando. Ó, os índios são imputáveis e tutelados, isso não existe mais, né? Os índios não produzem, né? Os índios recebem um salário que nascem e ganham tudo do governo. Essa é a história dos políticos, pessoal. Né? Eu
Eu quero dizer para vocês, nós não somos mais tutelados, né? Nós respondemos pelos nossos atos, né? Se nós fizermos mal para alguém, é um... Cada um paga pelo seu erro, né? Que existe hoje na lei, né? Os índios não produzem. Os índios produzem sim. Eles produzem, mas para o seu sustento. Não é para ficar rico, né? Vocês podem até ver, tem índios que produzem em algumas terras indígenas. E eu sempre, eu sou da pessoa que não fico, sabe, protegendo alguém. Tem alguns indígenas assim que produzem com parcerias ilegais, né? Com parcerias ilegais, que é proibido por lei dentro do nosso artigo 231 ou 232. É proibido. Mas tem aqueles aliciados, né, por políticos, prefeitos, né? Planta lá, cara, que tu vai dar renda para o município, deixa que eu vou lá, planto soja. Mas a gente sabe, a maioria que sabe, que é ilegal, e eu sou contra coisas ilegais. Eu sou, que eu sempre questiono, no entanto, que eu venho nessa luta há mais de 20 anos, né? Venho nessa luta, quem me conhece sabe, e sempre briguei por direitos de índio, né? Por direitos garantidos. Agora, em coisas ilegais, eu jamais apoiei. No entanto, que eu questiono várias lideranças do nosso estado aqui, que eu sou bem franco a dizer, eu digo na cara, mando dizer, né? Eu acho que a pessoa, quando você quer ser amigo da pessoa, você tem que dizer para ele, está errado, né? E isso eu aprendi com meu pai, ele foi mais de 20 anos de cacique também, né? Então eu aprendi com ele e eu sempre levo essa minha virtude e nunca vou deixar de ser. Os índios que recebem salário, isso é mentira, pessoal. De vez em quando, a cada 3-4 meses, quem trabalha com índio sabe, 3-4, até muitas vezes, leva o ano inteiro para ganhar uma cesta básica. O que tem na cesta básica? Da FUNAI. Que é fornecida do governo para a FUNAI para repassar para os indígenas. O que tem? Tem 1 quilo de feijão de preto, 1 quilo de feijão carioca, 1 quilo de farinha de milho, né? Uns dois, maioria das vezes não vem 2 quilos de farinha de trigo, é 1 quilo. E um pacotinho de massa, 500 gramas de massa. É isso que o governo dá para índio, que muitas vezes nem um ano inteiro não recebe. Então, isso é mentira de que índio ganha salário de governo. E isso muitos políticos, né? Muitos políticos já falam isso, mas eles não conhecem a realidade do que é. Então, é mentira, pessoal, né? Eu quero que peço às pessoas que estão aqui, entrem, né? Eu acho que, como eles dizem que é aberta a questão, o site da FUNAI, ver lá quantos cesta básica que eles entregaram numa aldeia, para vocês terem uma noção. Tem algumas aldeias que não receberam. Hoje, nós, na nossa aldeia, isso esse ano, né, já está partindo para seis meses, foi recebido uma em janeiro. Né? É o que eu falei, 2 quilos de feijão, um pacotinho de 500 gramas de macarrão, e 1 quilo de farinha de milho. É isso. E um azeite. Os índios nem comem azeite. Né? Isso é que o Estado diz que protege os índios. Na verdade, ele quer exterminar com o índio. Porque lá, aqui nas nossas aldeias, não é tanto. Mas se tu entrar na Amazônia legal, você tem ouro, tem minério, tem madeira, tem muita coisa de valor nas terras indígenas, né? Por quê? Porque eles protegem e não deixam se tirar para fora isso aí. Pode passar. Outra coisa, né? Índios aculturados. Eu nunca vi isso aí. Não sei de onde que saiu essas palavras, mas tem isso aí. Tem dentro do Congresso Nacional, deputado lá subindo no palco lá, dizendo os índios.
os índios têm que aculturar, né? Por quê? Porque eles têm celular, né? Porque eles têm carro, né? É isso que... Então, eles não podem ser mais índios. É isso que eles jogam. Agora, nós, eu digo uma, esses índios têm celular, mas eles moram na aldeia deles, nas casinhas diferentes de qualquer um cidadão brasileiro, pior ainda, falam a língua tradicional desde pequenininho. Então, eles não deixaram de ser índio. Agora, eu pergunto, eu sou proibido comprar um celular? Existe lei para isso? Só porque sou índio? Né? Eu sou proibido de comprar um carro se eu trabalhei, meu filho trabalha, meus irmãos trabalham, vão nas empresas, saem 2 da manhã, voltam 6 da tarde, todo santo dia, até no sábado. Nossos indígenas trabalham nos agros frios, né? Nas nossas regiões, para ter um pouquinho de alguma coisa melhor para ter, para dar para os seus filhos, aí eu não posso comprar celular. Eu trabalhei, vamos dizer, trabalho o mês inteiro, todo dia, todas 2 da manhã, 1 da manhã, o pessoal nosso sai para trabalhar, volta às 5, 6 horas da tarde. Né? Aí ele não tem direito de comprar um celular. Isso que isto que esse governo também está querendo fazer com nós. Nós não podemos trabalhar, porque ele diz que ele dá salário para nós, os deputados dizem, não, eles ganham salário, porque não precisa trabalhar. Os índios são vagabundos. Eu vi quem que é vagabundo, né? Porque sair às 2 da manhã para voltar no outro dia de tarde, deixando sua família todo dia, chuva, o sol, ele está lá, vai trabalhar para ganhar seus trocos. Isso que deixa a gente muito triste, né? Nós, populações indígenas, a gente é discriminado pelo próprio poder que deveria defender a questão indígena, que está garantido na Constituinte, né? Mas não, isso nós não temos esse direito. Só está escrito lá, porque para cumprir, até agora não... Vai passar. Aí os índios fazendo suas hortas, né? Tirando a própria madeira para fazer suas casinhas, né? O artesanato indígena, aqui os balaios, aqui para pegar peixe, entendeu? Para a gente pegar peixe. Se vira de uma forma ou de outra. A maioria dos homens não trabalha nessa questão aí. Quem faz mais são as mulheres, né? As mulheres que fazem mais. Porque os homens, a maioria deles, 80, 90%, trabalham em empresas. É o que eu falei. Mas eles trabalham nos piores horários. É os piores horários é que eles têm chance de entrar. Quem trabalha das 8 às meio-dia, da 1 às 5, esse o índio não pode. Vamos botar ele lá, que ele tem que trabalhar da meia-noite às 6 da tarde do outro dia. Aí, se tu quer trabalhar, trabalha, senão não tem serviço para ti. É isso que acontece. Pode passar. Aqui é nossos cuiã, né? Aqui é os nossos velhinhos. Uma questão que ninguém, a maioria não sabe, mas alguns já conviveram com os indígenas, conhecem. A gente existe a divisão para se casar. Tem que ser um uroror, que quer dizer uma bolinha, e um uroté, que ele é tipo uma flechinha. Em muitas aldeias ainda, se for, por exemplo, esse casal aqui, tá certo. Agora, se for com a mesma marca, é proibido casar nas aldeias indígenas. Muitas aldeias ainda preservam essa cultura que é milenar. Isso vem há muitos anos. Então, se você quiser casar com mesmo a marca tua, isso está proibido nas terras indígenas. Então é isso. Diz a lenda, e a gente confia, porque quando se faz um casamento, diz que os filhos deles não vão para o hospital, não vão para o posto de saúde, né?
E eles dizem, nós só sobrevivemos até agora porque nós preservamos nossa cultura. Se nós não soubéssemos falar, ou se nós não tivéssemos a nossa cultura antepassado, nós não existiríamos mais atualmente. Né? Então é isso que o nosso povo leva muito a sério, essa questão da cultura, da língua, das tradições dos nossos cuiã. Pode passar. Aí é o nosso cuiã, o senhor velhinho lá, é o Dino Noir, é o mais, como é que eu vou dizer, é o mais especialista, é o mais cara que entende na questão da questão indígena. Esse cara, tenho conhecidos aqui, ó, o próprio Roberto, o João lá, conhecem ele, é o homem que anda no estado do Rio Grande do Sul inteiro, nas aldeias, tentando ainda, né, como tem aldeias perto das grandes cidades ou que já estão perdendo a cultura, esse é o cara que está tentando voltar a ser como o povo dele era antigamente. Né? Esse cara faz remédio, faz benzimento. Ele tem uma história muito, sabe, é farta de histórias deles e que pessoas disseram, não, para mim deu certo. Então esse velhinho, o velhinho lá, a filha dele está no meio, que agora eles estão passando esse conhecimento para ela, né? E a mãe dela é essa aqui. É, o conhecimento, eles já estão, sabe, passando para a filha dele ser a próxima cuiã nossa a nível de estado. Pode passar. Os principais desafios das comunidades indígenas no Rio Grande do Sul, quais são? Principalmente, eu falei já nessa conversa nossa em algumas coisas que está aqui. Mas assim, o primeiro passo, se você quer acabar com os povos indígenas, principalmente na região sul, não demarque mais terra. E é isso que o governo está fazendo. Se você quer liquidar com Caigangue, Xokleng e outros povos que vivem nessa região, é só não demarcar. Por que a gente fala isso? Porque o índio, se ele não tiver um território dele, que é para ele é sagrado, é o que eu falei antes. Muitos desses, como não houve demarcações nas terras deles, eles saíram das terras deles, foram para outros lugares e acabaram morrendo. Né? Os nossos antigos são pior ainda. Né? Se tu tirar deles do território deles, você acaba liquidando com eles. Acaba, mata. Né? É só não demarcar as terras indígenas que vai ser o fim dos povos indígenas da região sul. Da Amazônia, não sei até quando. Mas não daqui muito longe, mas sim perto. Se não tiver as áreas desses povos demarcadas, porque existe hoje mais de 100 processos de terras que estão no Ministério da Justiça, alguns processos bem andados, né, que para se demarcar a terra. Mas o que acontece? Aí vem lei da mineração, né, para minerar em terras indígenas, mais de 50 projetos de lei na Câmara, no Senado, para não demarcar terras indígenas, ou vamos usufruir que eles têm lá dentro. O que está havendo? Alguns projetos de lei, o que eles dizem? Ó, índios, vocês saem de lá, nós vamos lá, vamos tirar minério, nós vamos te dar um tanto, vamos te dar um valor, vamos te dar isso. Projetos de lei, né? Chegar na tua propriedade, na tua casa, dizer, não, você vai ter que sair, porque aqui embaixo da tua, aqui no meio da tua casa, nós temos vamos supor, um tijolo que é bonito, e o governo quer. É isso que está sendo para nós. Na nossa casa, e eles não têm vergonha de dizer, nós queremos fazer mineração em terras indígenas, hoje pior ainda, né? Acho que vocês viram a explanação várias vezes desse governo que está aí, que não vai demarcar um milímetro de terra, mas eu sempre digo, ele é um só. E eu sempre digo, a justiça ainda vai vencer, né, para quem merece.
Eu acredito nessa história de que a justiça tarda, mas ela chega. Seja para quem for. E o nosso povo sempre foi isso. Se nós estávamos com 180 mil indígenas nos anos prestes à constituinte, nós estávamos com nem 200 mil indígenas. E hoje, a nossa luta que a gente conseguiu na constituinte de 80 e hoje nós temos com 1 milhão de indígenas, eu não acredito que a justiça prevalece, né? Então, é ataques com projetos de leis, né? A fragmentação da FUNAI, demarcação de terra no Ministério da Agricultura. O cara está dizendo, pelas ações desse governo, né? Botar demarcação de terra no meio do agronegócio, do grupo do CNA, né? Aí já dá para ter uma noção o que, que ele quer fazer com esses povos indígenas, né? Paralisação de processos demarcatórios, né? E pior ainda, né? Quando você... A Raposa Serra do Sol, a maioria acompanhou o processo dela. As condicionantes da Raposa Serra do Sol seriam só para ela, né? Pelo que a gente sabe, eu não conheço muito de lei, mas vários juristas que a gente conversa, por que que está aí essas condicionantes do marco temporal, né? Por que que a gente não consegue demarcar a terra e o governo só usa o marco temporal? Aí a gente começa a... Primeira instância, você perde, né? Você lança uma portaria, no outro dia, qualquer um que chegou lá, ó, o marco temporal está aqui, ô juiz, desmarca essa terra. Ele vai lá e faz. Não precisa nem argumento. É o que está acontecendo hoje no Brasil. Né? É a tentativa, né? A tentativa que o... Nem palavra a gente não tem para isso. É a tentativa de você acabar com aquele povo e não ter como... Jogar uma bomba, né? Vamos lá, vamos metralhar tudo, vamos com o exército acabar tudo isso. Eles não estão fazendo isso. Eles estão acabando nós devagarzinho. E o pior é que o judiciário está vindo com eles, né? O pior de tudo, o judiciário está seguindo essa linha. É o que eu falei. Se eu declarar minha terra hoje, amanhã vai qualquer um, né? Que nem sabe o que, que é. Ó, tem um marco temporal aí, juiz. Ele vai lá, cancela a portaria. É isso que está acontecendo. E isso é o nosso fim. Pode... Aí, olha, todas essas... Como é que eu vou dizer? Entidade, ministérios... Todos esses aí... trabalham com a questão indígena, né? Uns trabalham, os outros só complicam, né? Maioria deles, quase todos, começando pelo Ministério da Justiça, é o que a gente tem mais raiva. Por que mais raiva? Porque quando chega na mão dele, o que, que ele faz? Ou o projeto está pronto, passou na consultoria jurídica da FUNAI, tá. Ou chegou agora no Ministério da Justiça. Ou agora ele vai fazer a nossa portaria. Ele vai lançar, vai dizer que é terra indígena. Aí ele joga de volta. Acha alguma coisa, joga de volta. E é FUNAI e Ministério da Justiça. Ministério da Justiça, FUNAI. Isso anos. Tem gente indígena que nasce, cresce, morre e não vê a sua terra demarcada. É isso que acontece. A maioria dos que estão aí... é só para complicar a vida de índio. Eu acredito que de vocês também, né? Pode passar. As únicas aldeias mais grandes do estado, do nosso estado, é essa aqui, ó, Nonoá e Guarita. Esses verdezinhos é a que é preservada ainda, onde existe a mata nativa, onde tem o fruto que é natural, né? Aí, graças a Deus, mesmo sendo pequena, né? Porque uma é 17 mil e outra acho que é 22, 23 mil hectares. Mas
50% dela é preservada ainda, que tem sua própria natureza, que tem seus... É nessas terras que os nossos índios, os pequenininhos que nasceram, vão sobreviver, se continuar, né? Se continuar como terra indígena. Porque, ultimamente, até nas redes sociais, o próprio presidente está dizendo que vai rever as terras indígenas. Mas vai rever o quê? Aqui não tem terra, não tem nada, né? Só tem uns cantinhos. É isso, em todo o Rio Grande do Sul, o nosso cantinho que nós vivemos. Pode passar. É aí, ó, a mata nativa, que é a terra indígena, e fora o agronegócio. Tudo que, toda a plantação química que entra aqui, ela também deságua nas terras indígenas. Pode passar. Isso é o povo Guarani Kaiowá. O que aconteceu com o povo Guarani Kaiowá está prestes a acontecer com os Kaigang, com os Guarani. Com os Guarani já está até acontecendo, né? É suicídio, né? Porque não... Como é que é? Esses índios não têm mais esperança. Eles não veem uma luz no fim do túnel que um dia eles podem dizer, não, vamos aguentar. Por quê? O que está acontecendo com os Guarani Kaiowá, que aconteceu com eles nessas últimas décadas aí, vai acontecer com os povos Kaiowá. Xonclém, Guarani, né? Algumas já são extintas, Xetá tem 4 pessoas hoje no estado do Paraná. Então, é isso que vai acabar acontecendo com os indígenas do Sul. Se continuar essa política de governo e se o judiciário apoiar essa política que tem. Eu quero agradecer, né, o pessoal que está ouvindo. Venham para ver o que é a nossa realidade. E a gente está aí para, vamos dizer, é uma continuação de não extermínio dos nossos povos, né? E por isso a gente vai lutar até, vai até as últimas consequências, instâncias, se for preciso, né? Mas a princípio é o que eu falei no último, se tu quer acabar com o índio, não demarque mais terra. Obrigado. Euclides, por essa aula de antropologia política e história. Gostaria de abrir as perguntas. Também, né? Mas para saber que tipos de mobilizações existem hoje no Rio Grande do Sul para a continuidade da demarcação de terras indígenas, que grupos estariam atuando nesse sentido hoje no estado, no sentido de auxiliar esse processo? Euclides, tu colocaste ali a questão do marco temporal, né? O marco temporal, sim, pelo que eu acompanhei, que andei também estudando, é uma invenção para acabar com o indigenato. Né? O indigenato tem mais de 300 anos, que é o reconhecimento, todas as, desde o Império, todas as, depois as legislações e constituições foram incorporando sempre o direito de vocês à terra ancestral. E o marco temporal foi uma invenção aí, que a partir dessas condicionantes os caras começaram a fazer
e deu como uma arma para o judiciário conservador, que é anti-indígena, também começar a dizer que se vocês não estavam no dia 5 de outubro de 88 na terra, não tem mais direito. Mas é uma invenção, não está nem na Constituição. Então aí tem uma luta grande para fazer, que ampliou o pessoal que é contra o direito de vocês ao território ancestral. Para a gente poder, talvez, conversar um pouco mais sobre isso, como é que a gente pode fortalecer a luta contra essa invenção que estão querendo... Sabe aquela coisa do... O judiciário começou a inventar a moda, né? É o domínio do fato para prender uma pessoa, sem prova. E aí agora eles inventaram o marco temporal. Inventa lá e começa a botar. E é uma mentira que é repetida milhares de vezes quando vê existe o marco temporal. Não está na Constituição. Eu estava estudando, o Roberto foi ver, onde é que está o marco temporal? Lá naquelas correções que eles fazem, lá depois que julgaram a história da Raposa Serra do Sol, um dos ministros falou assim, mas tem o marco temporal ali, uma palavrinha que incluíram lá, e que não é. Um juiz não legisla, não faz lei. Isso, e depois também, se tu está acompanhando a história aí da luta do pessoal ali de Canela, que era da família do seu Zílio, que entraram na FLOA, né? Que é a Floresta Nacional do ICMBio, que não é do ICMBio, o ICMBio está cuidando, aquela é uma terra que é gangue, tem em torno de, que eu saiba, assim, tem 5 casas ancestrais de vocês, naquelas casas que eram subterrâneas, alguns, né, eu não sei em qual período, eu não cheguei a estudar isso, mas é uma terra que é gangue, tem que ser devolvida para os caigangue. E como é que a gente pode ajudar a que essa área da Floresta Nacional seja devolvida de fato para os caigangue e que a família do seu Zílio possa morar tranquilamente ali, né? E a dos parentes de vocês também, o seu cliente tem a Flona de São Francisco de Paula, de São Francisco de Paula, que a gente tem que dar um jeito de tentar ajudar que eles, que seja devolvido para eles também aquele território que é a Floresta Nacional, né? Boa tarde a todos, meu nome é Ismael, sou estudante de medicina da UFRGS. Estou acompanhado aqui do Júlio, que ele também é estudante da educação física da UFRGS. A gente veio ver o pai do Júlio. Que eu queria, tipo, só dar uma contribuição, mas é que eu achei muito legal a última parte que ele falou sobre suicídio, né, nas comunidades indígenas. Se tu pensar de um jeito histórico, assim, tipo, o que que faz um povo ter uma personalidade diferente dos outros, né? Tipo, o que que torna o caigangue diferente do Guarani é o que eles passaram, né? Vocês observando o que o cacique falou, a história do caigangue foi de luta, mais luta, mais luta, mais luta, não é? E até onde isso aí contribuiu para a saúde do caigangue, né? Mas eu não sabia dessa história do suicídio lá dos guaranis, mas até hoje, se tu vê assim, de uma forma genética, esse tipo de coisa, porque existem diversos fatores que contribuem para a nossa saúde mental e física. Tanto a gente não praticando nossa cultura, nossa língua, como indo para as cidades, tendo que estudar, tendo que conviver com outras pessoas que são diferentes daquelas que tu é acostumada na sua comunidade, te torna, vai te transformando assim tua personalidade de índio, eu acho. E o que eu achei muito interessante também é que o que aumenta a qualidade do índio, eu estava pensando nesse dia que é quando tu tem a área indígena, as comunidades indígenas, quando tu dá terra para o índio, tu vai estar dando, sabe o que, para eles? Saúde. Semana passada eu fui na aldeia Guarani, lá em Viamão, estive. Quarta agora eu fui diagnosticado com depressão.
Senhoré, fazia um mês que eu não dormia direito e tal. Essa história, eu não sabia o que aconteceu lá. E eu fui lá e a primeira noite que eu dormi lá, depois de um mês, eu dormi bem. Tipo, dormi meia-noite, acordei no outro dia bem e tal. Entenderam? No outro dia foi a mesma coisa. Eu voltei para a faculdade, não dormi bem. É bem interessante, porque daí a pajé, eu estava conversando com a pajé de lá e ela falou assim, né? Tipo, por que que nós, indígenas, nos preocupamos com a saúde do branco, né? Nos preocupamos com a CESAI? Porque o branco tirou de nós nossas terras. Porque da onde que a gente tira o nosso remédio? É das terras, não tem? Se tu quer um remédio, tem que ir no mato procurar. E não tem mais mato pra gente achar remédio. Entendeu? Eu acho que era isso. Como, né, nós se mobilizamos para as demarcações de terras, ou como vamos se organizar para o enfrentamento, né, que ele é, eu acredito que quando você tem um aliado, né, de poder, algum poder, você ainda consegue dar a volta, né? Eu vejo assim, porque a gente tem no Congresso Nacional 20, 30 deputados que é a favor da questão indígena, né? Que tenta ajudar a esses povos indígenas, né? O resto é contra, se não é do agronegócio, é do CNA, se não da mineradora, né? Então, aí você vem para o executivo, né? O executivo determina o órgão que trabalha com essa questão, ou ela, a questão burocrática se torna mais impossível ainda, né? A burocracia, né? Por causa da, ou você desmantela ela, né? Abre ela no meio, joga uma parte para cá, outra para um outro órgão, inclusive jogando a historiazinha na nossa brasileira, né? Jogar a galinha para a raposa dentro do galinheiro. Né? É isso que está acontecendo com a nossa questão indígena em processo demarcatório. Né? Porque no momento que você consegue, né? Já era tão difícil com a FUNAI, do jeito que estava, né? Agora, desmantelando ela, pior, né? Aí você vê o próprio poder público tentando acabar com ela, tentando até mudar o nome da FUNAI, né? Acho que se percebeu isso nos últimos medidas provisórias do atual presidente. Aí, nem bem acaba de sair, né, do Congresso Nacional, ele já com uma outra medida provisória, tentando de novo, né, com a cara de pau, né, com a cara de pau fazendo isso, mostrando para a mídia que novamente ia as demarcações de terra ia para o Ministério da Agricultura. Então, aí daqui a pouco você vê, né, que nem o companheiro ali falou do marco temporal, as condicionantes, né? Aí você vê o primeiro juiz de primeira instância, a gente perde todas, o Roberto sabe disso. É uma em um milhão. Você chega na primeira instância, mas o juiz não vê a hora que chega alguém questionando uma demarcação de terra. Não é mais um processo técnico, mas é questão de saiu uma portaria hoje lá no Paraná, lá no cantinho do Paraná, né? O pessoal da quarta região já está esperando, ô pessoal, vamos tratar da questão daquilo lá, porque não pode ser terra de índio. Então, por isso que o que eu falei antes,
O executivo detona com a FUNAI, arrebenta, dá condições para elas. Ou funcionário, você trabalha desta maneira, você é mandado embora. É o que é hoje, treina a FUNAI. Então, você vê isso, daqui a pouco o judiciário, dali a pouco o Congresso Nacional já vinha fazendo isso muito, há muito tempo. Então é... Eu não tenho resposta, eu sei que a gente... É o que eu falei antes, nós mantemos 500 e poucos anos, né? Nós chegamos a ser quase exterminados, nós demos a volta por cima. E não vai ser esse governo que vai acabar com nós. Isso eu tenho certeza que nós vamos muito, muito além disso, né? Quanto a o pessoal de Canela, né? A gente teve, já estamos vendo com o Saci, acho que todo mundo conhece ele aqui, né? Luiz Salvador. A gente está montando uma estratégia, inclusive a gente tem uma reunião amanhã já lá em Frederico, né? No Goiânia Show, para tratar dessa questão de Canela. O pessoal daí também está indo nessa reunião. Acho que vocês perceberam, né, com o Isaías, houve ele, no que ele entrou no Goiânia Show, que era da universidade, ele, Universidade de Santa Maria, né? Acho que era de Santa Maria. Ele chamou as lideranças, a gente ajudou ele, no entanto, hoje ele está colocado lá, né? Tá no final dos processos, acho que tu sabe, né, Roberto? Já está bem encaminhado. E nessa questão da Flora, a gente sabe que aí é complicado, né? Quando se mexe com o governo federal aí, mas é o que eu falei, né? Um faz para um e 100 faz para 100. E nós temos mais de 30 mil, né? Então ele vai ter que lutar contra esses 30 mil. A questão do suicídio que o rapaz lá colocou, isso aconteceu, todo mundo sabe, né? Nos Guarani Kaiowá, nos últimos anos aí. E quando eu estava na CNPI, naqueles anos lá, eu acho que o Roberto também estava em Mato Grosso na época também, né? Em 2007, né, Roberto? Então, o pessoal, as lideranças, todos os finais de semana, cada 15, 20 dias que saía uma reunião da CNPI, chegava uma liderança lá, né? A mãe ou o pai junto, chorando, né? Desapareceu meu pai, desapareceu meu filho. A gente não sabe para onde que foi. E muitos deles, a gente, depois de uma época, a própria Polícia Federal encontrou no Paraguai morto, né? Enterrado, muitas vezes. E nas aldeias mesmo, os índios se suicidando, né? Professores, né, pessoal? Professores que têm uma cabeça boa, né? Que luta por direitos, né? Que ensina nossos filhos, muitos professores. Teve depoimento de pessoal que vinha dentro do Conselho Nacional denunciar, né, na época, né? Muitos professores, agentes de saúde, pessoal, né, que trabalhavam para aquela comunidade e lutavam, né, por direito, acabaram perdendo a vida, né? E muitos se suicidando, crianças. Então isso é o que leva, né, a nós. Por isso que eu disse, o povo caiano, ele é muito forte, ele é muito brigador. Mas isto, pessoal, quando você começa a tirar direitos, quando você começa a massacrar um povo, ele vai ao desespero. E isso é real, pessoal. É só você negar direitos, saúde, educação, né, terra principalmente, e você acaba levando esse povo ao suicídio. Fazer mais uma rodada de pergunta? Não? Não temos tempo. Então, muito obrigado, Euclides, por tua fala. Muito obrigado também ao público. E encerramos, então, o primeiro ciclo do encontro do Observatório dos Povos Indígenas.
e nos encontramos dia 19 de julho para uma nova sessão com o cacique Saci. Então o Leopoldo já falou dele. Ele é da terra indígena Rio dos Índios, lá no norte do estado também. Então, onde a gente acompanha a divulgação das futuras datas? Tem um lugar já para... Então, vai ser divulgado no Facebook, acredito, do Museu Antropológico. Acho que, por enquanto, eles podem seguir o Museu Antropológico daqui e será divulgado. Boa noite, gente. Sobre as divulgações, a gente está com o NIT, a gente está criando uma página no Facebook do nosso núcleo. Então, já está criada? Hoje. É oficial. E, então, agora vai ser a partir de lá, vão ser publicadas as fotos dos eventos e as novas divulgações dos eventos. E também pela página do programa de pós-graduação da URGS e pelas páginas da URGS e pelas páginas dos museus. Então é isso. Mais uma vez, muito obrigada por tua fala, Euclides.